1 Crônicas, capítulo 21, o versículo 1, nós vamos ler apenas a primeira parte do verso. 1 Crônicas, capítulo 21, versículo 1, a primeira parte do verso. Então Satanás se levantou contra Israel. Então Satanás se levantou contra Israel. Que o Senhor Deus abençoe e aplique a leitura da sua santa palavra aos nossos corações. Podem sentar. Meus amados, há muitas maneiras que Satanás tem para levantar-se contra o povo de Deus. Repito, Satanás tem muitas maneiras de levantar-se contra o povo de Deus. E uma das maneiras de Satanás é atacar a mente do crente. E no meio desses ataques, às vezes acaba se formando um Armagedom na mente do crente. Quando nós falamos Armagedom, nós nos lembramos da batalha do Armagedom. E naquela batalha do Armagedom, o anticristo será derrotado. Jesus vem e vai destruí-lo com o sopro da sua boca. E já que esse dia não está tão longe, a Bíblia afirma que Satanás, sabendo que pouco tempo lhe resta, então ele está, dentre muitas maneiras, atacando os crentes, querendo anular os crentes, formando armagedons na cabeça, na mente do crente. É uma batalha, e às vezes, na mente de cada crente, se trava terríveis batalhas, pensamentos horríveis. Por exemplo, eu estou aqui agora pregando, fico pensando, o que se passa? O que será que está se passando agora na cabeça de cada crente? Alguns estão aqui atentos à mensagem, outros estão aqui com um problema sério, outros estão talvez pensando, meu Deus, por que eu não consigo me concentrar? Enfim, há muitas coisas que Satanás usa para querer tirar a tranquilidade do crente. Querem ver uma coisa? Às vezes, aproveitando-se de traumas na vida do crente, frustrações que nós passamos no decorrer da nossa jornada, fragilidade emocional de uma personalidade defeituosa, a verdade é que os armagedons vão sendo criados e Satanás se põe atrás deles. Querem ver? Será que sou salvo? Quantos crentes às vezes sofrem com esta pergunta, será que eu sou salvo? E o diabo tira proveito disso, será que é mesmo? Será que se o arrebatamento acontecer agora, eu serei arrebatado? Será que realmente eu estou na igreja, mas eu sou salvo? Ou é porque eu já sou um religioso, já estou há muito tempo na igreja, me acostumei com a igreja, será que se surgiu o arrebatamento agora, eu vou subir ou vou ficar? Meu Deus, será que eu pequei contra o Espírito Santo? Será que não há perdão mais para mim? Será que não há perdão pelos meus erros do passado, pelos danos do passado, por pecados cometidos, na doidice, no desvario da primavera da vida, ou mesmo na minha mocidade? Será que há perdão para mim? Será que eu terei condições de contemplar a santidade do Deus Altíssimo? E Satanás vem por trás disso e a Jesus Cristo se vê envolvido num verdadeiro Armagedom na sua mente. Terríveis batalhas são criadas dentro da mente do crente. E sabe de uma coisa? Às vezes nem mesmo por questões de problemas emocionais, defeito na personalidade, não somente por causa disso, mas existe outro meio de atacar os crentes na mente. Por exemplo, nós estamos numa época em que
a Bíblia é clara em dizer que nós estamos nos aproximando do fim. Sabemos, à luz do que tudo que tem acontecido, que nós estamos no fim. Então, Satanás procura anular o crente. E anular criando sofismas. Ainda vou falar sobre sofismas. Então diz, será que esses pastores não são exagerados? Será que se eu for para outra igreja, eu não vou ter mais liberdade com outras áreas da vida? A igreja às vezes fala tanto sobre certos assuntos, eu creio que em outras igrejas eu terei mais liberdade. Será, culto de oração, mas eu já vou no domingo, e eu não vou na quarta, eu gostava da terça, agora mudou para a quarta, enfim, fica colocando uma série de será, notem que quando Jesus foi tentado por Satanás, veja lá em Lucas capítulo 4, o irmão vai reparar que Satanás tentou Jesus dizendo, se tu és o Filho de Deus, se disseres a estas pedras, se prostrados me adorares, ele sempre colocou um se na frente, se, é uma dúvida, se, envolve uma condição, é uma dúvida, não condiz com a realidade. Então, amados, o que eu quero dizer é voltar novamente àquilo. Será que eu sou salvo? Será que eu serei arrebatado? Será que eu fui perdoado mesmo? Será que eu pequei contra o Espírito Santo? Meu Deus! Irmãos, há 20 anos no ministério, nós que estamos lidando no ministério há muitos anos, nós nos deparamos com pessoas que sofrem, e às vezes o sofrimento é tamanho, a batalha na mente é tão grande, o armagedom na mente é tão grande, que as pessoas têm até vergonha de expressar o que elas estão sentindo na cabeça. Pastor, passa pensamento pela minha cabeça horríveis. Então nós vamos trabalhando com a pessoa, vamos conversando, e às vezes no meio desta conversa, as pessoas acabam soltando aquilo que está prejudicando elas. Tem algumas que dizem, pastor, eu não sei como é que eu sou um crente e posso pensar assim. Às vezes eu estou na pia, vou lavar a louça e de repente olho para uma faca e me vem um pensamento ruim na minha cabeça. E se eu pegar esta faca e intentar contra mim mesmo, intentar contra meu filho, minha filha, meu marido, ou se eu pegar este garfo, intentar contra minha esposa, intentar contra meus filhos, e pastor, e se eu um dia perder a noção, a consciência dos meus atos, e sufocar meu filho que está dormindo do meu lado, ou sufocar um nenê, ou sufocar minha esposa, meu esposo, pastor, essas coisas me atormentam, e Satanás tira proveito disso, são problemas oriundos, às vezes de uma personalidade defeituosa, são problemas oriundos de traumas do passado, que acabam se constituindo no dano do presente, são problemas oriundos de personalidades defeituosas, são problemas oriundos, às vezes de frustrações, algo que não foram alcançados, mas não se pode negar, o dedo de Satanás está por trás disso, querendo que a mente do crente se transforme num crudelíssimo Armagedom. Então agora eu pergunto, terminando esta introdução, como podemos nós crentes, que passamos por terríveis batalhas na mente, verdadeiros armagedons na mente, como podemos nós nos apropriar daquilo que está escrito em Isaías, capítulo 26, versículo 3, leia lá, abra sua Bíblia e confira lá, diz a palavra do Senhor, tu conservarás em paz aquele cuja mente está firme em ti, porque ele confia em ti. E sabe que até um verso desse, às vezes lendo, nós ficamos até nos questionando, mas meu Deus, a Bíblia diz que tu conservarás em paz, e eu estou no meio de febril luta, eu estou passando por essas lutas tão difíceis, pensamentos que me deixam com a mente conflitante, uma verdadeira batalha, como é que eu posso me apropriar dessa paz? Que a palavra diz, tu conservarás em paz aquele cuja mente está firme em ti. Então, meus amados, eu quero dividir esta mensagem em três características, três tópicos que vão nos ajudar a nos apropriarmos desta promessa de Isaías, capítulo 26, verso 3. Primeiro lugar, é preciso saber
que os homens de Deus no passado também sofreram o mesmo. Alguém dirá como? A Bíblia fala. É preciso saber se conscientizar de que homens de Deus do passado também sofreram o mesmo. Será? Está escrito. Irmãos, a grandeza das Escrituras, ela não somente revela a bravura espiritual, a fé daqueles homens do passado, mas ela também mostra, revela a fraqueza daqueles mesmos homens. Querem ver uma coisa? Abram no Salmo 77. Salmo 77. Salmo 77, de 5 a 9. Notem aqui, é um salmo de Asaf. Eu vou ler devagar. Notem, irmãos, o que invadiu a mente desse homem. Quando ele escreveu esse salmo, procure, veja aí o que invadiu a mente, o Armagedom que estava na mente desse homem. O Armagedom que se formou na mente de Asaf. Veja lá, o Salmo 77, 5 a 9. Penso nos dias de outrora, trago à lembrança os anos de passados tempos. De noite indago o meu íntimo, quer dizer, já não estava dormindo direito. De noite indago o meu íntimo e o meu espírito perscruta. Agora veja as perguntas que ele faz. Notem só o Armagedom que estava na mente desse homem. Olha as perguntas. Rejeitará o Senhor para sempre? Acaso não torna a ser propício? São meia dúzia de perguntas. Primeira, rejeita o Senhor para sempre? Segundo, acaso não torna a ser propício? Terceira, cessou perpetuamente a sua graça? Que pergunta? Quer dizer, acabou realmente a sua graça? Quarta, caducou a sua promessa para todas as gerações? A quinta pergunta, esqueceu-se Deus de ser benigno? Será que Deus se esqueceu de ser benigno, misericordioso? Ou na sua ira, terá ele reprimido as suas misericórdias? Perceberam? Meia dúzia de perguntas que revelam o Armagedom que estava na mente daquele homem. E muitas vezes Satanás quer nos prejudicar quando determinados pensamentos vêm na nossa cabeça. Eu estou passando por uma luta, eu estou passando por uma dificuldade, e então fico pensando, mas meu Deus, como é que eu posso passar por isso? Meu Deus, será que não há solução para o meu problema? Já há algum tempo que eu venho enfrentando lutas e dissabores e tantas situações aflitivas, será que tu te esqueceste de mim? Aí vem a pergunta. Aí começa o Armagedom. Será que eu sou crente mesmo? Será que a minha oração passa do teto? Vale a pena estar na igreja? Vale a pena orar, cantar, participar, trabalhar por Jesus Cristo? Será que vale a pena? Eu estou aqui numa situação dessa? Então Satanás começa também a tirar proveito da situação e começa a se formar aquele Armagedom. Senhor, esqueceste de mim? Acabou a tua misericórdia para comigo? Não adianta nada mais orar? Não adianta nada mais para mim? Olha o Armagedom que estava na mente desse homem. Tu caducou a tua promessa? Caducou a tua promessa, meu Deus? Acaso encerrou a tua benignidade? Então, amados, Satanás tira proveito quando tais pensamentos sobem à mente do crente. Então é preciso entender que Asaf, um homem de Deus, escreveu esse salmo lindo e outros, era um homem de Deus, mas também estava sujeito a isso. Então é bom lembrar que homens de Deus também sofreram o mesmo. Vejam a mente de Jó. Que mente depressiva, que mente negativista. Abra lá no Jó capítulo 29, Jó capítulo 29, de 1 a 5, Jó 29, de 1 a 5, note a mente de Jó, a que ponto chegou o negativismo na sua mente. Jó 29, de 1 a 5, prosseguiu Jó no seu discurso e disse, quem me dera ser como fui nos meses passados, como nos dias em que Deus me guardava. Quer dizer, a essas alturas já não me guarda mais. Olha a mente dele. Estava tão negativa que ele diz, antigamente ele me guardava, agora não me guarda mais. Verso 3. Quando fazia resplandecer a sua lâmpada sobre a minha cabeça,
quando eu, guiado por sua luz, caminhava pelas trevas, como fui nos dias do meu vigor, quando a amizade de Deus estava sobre a minha tenda. Quer dizer que para ele agora já não estava mais. A amizade de Deus já esteve na casa dele, agora já não estava mais. Quando o Todo-Poderoso ainda estava comigo, ainda, quer dizer, agora já não estava mais. Assim pensava Jó, e os meus filhos em redor de mim. E aí ele vai pelo capítulo 29, demonstrando uma mente toda negativista. Irmãos, nós também às vezes nos enquadramos nessa situação de Jó. Ah, quando Deus ouvia minhas orações, ah, no tempo passado, quando eu estava bom, quando eu ainda sentia, eu era mais fervoroso, quando realmente eu sentia, esse verbo sentir é muito, muito perigoso, tome cuidado. Nós não podemos basear a fé em emoções. Ah, no passado eu sentia muito disso, eu sentia muito, cuidado. É, eu creio, esse é melhor, e é o certo, eu creio. Então, muitos se movem pelas suas emoções. Ah, mas no passado eu sentia mais, eu tinha mais aquele sentimento. Cuidado, às vezes um Armagedom se forma na cabeça, porque nós pensamos, ah, Deus outrora me ouvia, Deus outrora me atendia, eu tinha mais fé no passado. Cuidado, tira Satanás proveito destas coisas para querer tirar a tranquilidade do crente. Então, às vezes, nós temos uma mente negativista, mas é bom lembrar que os homens de Deus também tiveram essa mesma mente negativa, uma mente tão depressa. Vejam ainda o exemplo dos filhos de Coré. Os filhos de Coré, que salmo lindo, salmo 88. Veja lá o salmo 88, veja o que se passou na mente dos filhos de Coré. Salmo 88, o verso 8 e o verso 9. Diz assim: apartaste de mim os meus conhecidos e me fizeste objeto de abominação para com eles. Eu estou preso e não vejo como sair. Estou preso e não vejo como sair. E além do mais, ele diz aqui, olha, apartaste de mim meus conhecidos, quer dizer, eu estou sozinho, estou solitário, me fizeste objeto de abominação para com eles, estou preso e não vejo como sair. Os meus olhos desfalecem de aflição, dia a dia venho clamando a ti, Senhor, dia a dia venho clamando a ti. Bom, em outras palavras, o que se passava na mente desse homem? Traduzindo isso para a nossa fácil compreensão, em outras palavras, ele está dizendo aqui: eu sou um fracasso que nem para orar eu sirvo mais. E é o que vem na nossa mente às vezes: sou um fracasso, fracasso, eu sou um fracasso, não sirvo nem para orar, minha oração não passa do teto, sou um fracasso. Como esta palavra machuca, e quanto Satanás tira proveito com isso: sou um fracasso, não sirvo nem mesmo para orar, não sirvo para nada. Quantas vezes chegamos a pensar que não servimos para nada? É a mente negativa, é a batalha de um Armagedom, é um Armagedom, aliás, lá na mente. E ainda encerrando este ponto, irmãos, a mente de Gideão. Ah, eu coloquei aqui a mente de Gideão, porque é o tipo de ataque que Satanás faz quando ele encontra uma igreja missionária. Isso é muito comum, uma igreja missionária. Gideão 6, Juízes 6, 12 e 13. Juízes 6... 12 e 13. Juízes 6, 12 e 13. Israel estava debaixo de uma opressão midianita. Então, Deus mandou chamar Gideão para livrar Israel do jugo midianita. Então, o anjo do Senhor lhe apareceu a Gideão e lhe disse: o Senhor é contigo, homem valente. Ah, vocês vão ver a valentia de Gideão agora, baseada nas emoções dele, olha só. Respondeu-lhe Gideão: ai, Senhor meu, ai, Senhor meu, onde está a valentia do homem? O Senhor é contigo, homem valente. Mas ele, envolvido pelas emoções dele, as suas próprias emoções, disseram: ai, meu Senhor,
Se o Senhor é conosco, por que nos sobreveio tudo isso? O que é feito de todas as suas maravilhas que nossos pais nos contaram, dizendo: não nos fez o Senhor subir do Egito? Porém, agora o Senhor nos desamparou e nos entregou na mão dos midianitas. É esse aí que o anjo disse: o Senhor é contigo, homem valente. Mas como? Estamos desamparados, estamos abandonados. Aquela história do Egito que saiu, como é que é? Como é que se explica isso? Como é que um homem desse foi chamado de valente? É que Deus não olhou para as emoções de Gideão. Deus olhou lá no fundo do seu coração e sabia que no fundo do seu coração havia algo que Deus podia usar a fim de levá-lo como líder dos israelitas para destruir os midianitas. Ah, teria muita coisa para dizer aqui sobre Gideão. A chamada dele, ele já logo disse: ah, Senhor meu, se é assim, o que se vai falar? Onde está a tua benignidade, aquela história que nos tiraste do Egito? Irmãos, eu, não faz muito tempo, e às vezes, eu vou confessar isso aqui para os irmãos, nós pastores temos os nossos armagedons, não são poucos. Eu sei que cada irmão aqui também tem o seu armagedon, se forma aquele armagedon na mente. Meus amados, há algum tempo atrás, veio aquela, uma seta na minha cabeça dizendo assim: você está desqualificado para ser um pastor, você não foi chamado, você se chamou. E o meu Deus, e aquilo ficou na minha cabeça, aquilo assim: você não foi chamado, você se chamou, você está desqualificado para ser um pastor, você não tem a capacidade que precisa ter um pastor. E começou aquele negócio aqui: meu Deus, o que é isso? E eu orava: Senhor, tira esses pensamentos da minha cabeça. E aquilo me oprimindo, ali na minha mente, e aquilo parece que, porque esses pensamentos, quando vêm na cabeça da gente, parece que aquilo é real, parece que nós estamos convivendo com aquilo mesmo, aquilo é uma realidade, é real sim, você começa a ver o quadro na sua realidade, mas são sofismas, parece real, mas não é. E o diabo tira proveito desses pensamentos, a ponto de eu estar ali, aí quando teve depois de muita batalha, eu disse: realmente, eu não tenho condições de ser um pastor, mas posso, naquele que me chamou, fazer o trabalho dele. Não tenho, mas posso, aquele que me chamou, me dá condições para poder fazer o trabalho dele. Ainda que sendo imperfeito, ele pode agir na minha vida. Então vem esses problemas: olha, você não foi chamado não. E às vezes dá-se o contrário. Ele quer atingir a mente de determinados crentes, dizendo: olha, você foi chamado, e por que que não foi? Ah, seu lugar não é aqui não, seu lugar é lá, hein? E o crente tem aquela convicção de Deus de que está no lugar certo, fazendo o trabalho certo. Então Satanás quer criar aquele conflito, de modo que acaba se transformando um verdadeiro armagedom na mente de cada um. Meus amados, é preciso entender o seguinte: esse tipo de ataque é muito frequente quando uma igreja se dispõe a fazer a obra missionária. É muito frequente. Satanás fica querendo criar dúvida na mente do crente: você foi chamado, mas não foi. Olha, você, negócio de missões, obra entre índios, e sempre querendo pôr uma coisa. Você não acha que essa igreja está pedindo muito para a obra missionária, está esquecendo de outras coisas? E ele quer colocar seta na cabeça de cada um, a fim de obstacular o avanço do evangelho e o crescimento dos irmãos. Então é preciso saber que isso daí são sofismas. E eu ainda vou no final dar uma palavra sobre, na realidade, o que são os sofismas. Meus irmãos, é preciso entender o seguinte: uma igreja missionária, ela precisa ter os pés formosos. Os pés formosos são aqueles que avançam, como foi pregado naquela mensagem do dia 3. A mensagem que foi pregada aqui: Deus não vai esquecê-los. A igreja precisa ter os pés formosos. Desafiar é obra de Deus,
desafiar. Então aqueles que aceitam o desafio, aqueles que são chamados, então vão. São os pés formosos, mas é preciso as pernas. O que adianta um par de pés se não tiver pernas? E o que adiantam pernas se não tiverem os pés? Foi como disse o pastor. Grande realidade, grande verdade. Então é preciso ter o grupo que vá, é preciso ter o grupo que fique orando. Temos Gideões na linha de frente, mas temos Gideões também na retaguarda orando. O que seria da frente se não tivesse a retaguarda? Como haver retaguarda se não há dianteira? Se não há vanguarda? Então, amados, é preciso entender, é preciso compreender que homens de Deus, Asaf, Jó, os filhos de Coré, Gideão, e olha, eu iria longe, Jeremias, Daniel e tantos outros homens de Deus passaram por esses momentos de Armagedom nas suas mentes. Coisas muito mais ligadas ao seu estado emocional do que propriamente à fé daqueles homens. Em segundo lugar, então primeiro sabemos que estes sofismas, estes pensamentos aconteceram também com os homens de Deus no passado. Então, em segundo lugar, eu tenho condições de transformar estes pensamentos num consolo. Mas como, pastor? Só eu é que sei a batalha que eu enfrento? Só eu que sei a luta que é para mim? Quando me vem esses pensamentos na mente, como é que eu posso encontrar consolo numa hora que a minha mente está num verdadeiro Armagedom? Como é que eu posso encontrar consolo? Mas eu vou explicar para o irmão. Querem ver uma coisa? 1 Pedro, 1 Epístola de Pedro. 1 Epístola de Pedro 5. Primeira Pedro 5, 8 a 10. A partir do verso 8, exato, 8 a 10. Sede sóbrios e vigilantes, o diabo, vosso adversário, anda em derredor como o leão que ruge, procurando alguém para devorar. Resisti-lhe firmes na fé. Agora vejam, certos de que sofrimentos iguais aos vossos estão se cumprindo na irmandade espalhada pelo mundo. Ora, o Deus de toda a graça, que em Cristo vos chamou à sua eterna glória, depois de ter sofrido um pouco, Ele mesmo vos há de aperfeiçoar, firmar, fortificar e fundamentar. Oh, irmãos, que bênção é isso aqui. Que bênção é isto aqui. Olhem, os salvos podem transformar estes pensamentos em verdadeiro consolo. Por quê? Porque, primeiro, é preciso entender o seguinte: quando vem aquela sugestão diabólica, você não é crente, não, e a gente fica ali sofrendo, meu Deus, eu sou assim. Não, não é não. Se o arrebatamento acontecer agora, você não vai ser arrebatado. Oh, meu Deus, isso aí, eu não quero pensar nisso. Meu Deus, tu sabes que eu te amo, não é isso. Seu pecado não foi perdoado, mas eu já coloquei em lágrimas, fui para o pé da cruz, já chorei. Olha, você não vai subir não, por causa daqueles pecados da sua mocidade, por causa dos pecados da sua infância, da sua adolescência. Oh, meu Deus, não é assim não. Tu sabes que eu já orei e coloquei diante de ti. Meu Deus, eu quero fazer a tua vontade. Irmãos, é um consolo, porque se quando vem esse pensamento na sua mente, o irmão sofre, o irmão não quer o pensamento, o irmão quer rejeitar esse pensamento, é porque o irmão é crente. O irmão é tão crente que nem quer admitir um pensamento desse na sua cabeça. É porque o irmão é crente. Em outras palavras, este dardo inflamado do maligno está incomodando o irmão porque o irmão é crente. Porque quem não é crente não liga para nada. Vai saber se vai ficar ligando se é salvo, se não é? Vai ficar ligando se vai ser arrebatado, se não vai ser? Não se incomoda com nada. Vai ficar ligando se pecado foi perdoado, se não foi perdoado? Não se importa com nada. Só se importa em satisfazer a sua carne. Só se importa em viver a sua vidinha sem se incomodar com a sua vida de santidade. Está pouco se incomodando?
Mas quando o irmão for assaltado na mente por um pensamento desse, um armagedom, olha, você não vai ser arrebatado não, oh, será que você é crente mesmo? E aquela coisa vir na sua cabeça, é porque você é. Porque está lhe incomodando, e só o crente se incomoda com isso. Se incomoda tanto a ponto de não admitir determinados pensamentos na cabeça. Então é crente. Então quando vier esse pensamento que Satanás queira usar, um dardo desse, para lhe enfraquecer, pegue isso e transforme numa bênção. Bom, se isso está me vindo na cabeça, é porque eu sou um crente mesmo. Porque se eu não fosse crente, eu estava pouco ligando para esse armagedom na minha cabeça. Irmãos, quem se preocupa com a vida cristã é só o crente. É só o crente. Aqui pode ter, tem muita gente aqui, galeria, aqui embaixo, tem muita gente. Agora eu pergunto, será que todos que estão sentados aqui, embaixo, lá na galeria, será que se preocupa com a vida cristã mesmo? Será que se preocupa em levar uma vida séria diante de Deus? Será que se preocupa em pagar o preço? Porque se preocuparem mesmo, terão armagedons na mente. E esses armagedons vão inquietá-lo. A ponto de você dizer, não quero isso. Então é porque você é crente. Porque isso está incomodando você. Mas quando vem o pensamento, vem aquele pensamento ruim na cabeça, a pessoa não liga para nada, então está provado que não é crente, porque só o crente se incomoda a ponto de nem querer admitir determinados pensamentos. Porque, irmãos, eu sei que se eu perguntasse aqui quantos sofrem por pensamentos horríveis que vêm na sua cabeça, eu sei que muita gente aqui ia levantar a mão, pastor, eu tenho cada pensamento que eu não posso nem falar. Tenho até vergonha de falar, tenho medo de falar, e sofro porque ele vem na minha mente. Mas sofre também, porque você é um crente, e nem de hipótese alguma admite que um sofisma desse venha na sua cabeça. É porque você teme a Deus, ama Jesus Cristo, a ponto de se incomodar até com certos pensamentos que invadem a sua cabeça. E finalmente, meus irmãos, transformar esses pensamentos num consolo significa lembrar como ficaram aqueles homens que tiveram o armagedom também na sua cabeça. Querem ver uma coisa? Eu não vou demorar muito, mas eu só vou me reportar aos exemplos que eu citei. Primeiro eu citei Asaf, lembram? A mente dele questionando Deus. Será que Deus caducou a sua promessa? Esqueceu de ser misericordioso? Acabou a benignidade de Deus? Notem as emoções daquele homem, levaram ele a fazer essas perguntas inquietantes. Agora note esse homem, a fé prevalece sobre as emoções, a fé prevalece sobre as emoções, a fé prevalece sobre os sentimentos. Notem esse mesmo homem, Asaf, abra lá o Salmo 77, volte para o Salmo 77, ele termina de uma maneira completamente diferente como começou. Salmo 77, ele mostra no Salmo as suas emoções, mas também mostra a sua fé. Salmo 77, verso 10 a 13 agora. O Salmo 77, versos 10 a 13. Aí vem o reconhecimento, olha só, agora no verso 10 ele reconhece. Por que que ele estava com aquelas perguntas? Por que que ele estava tão inquieto? Então no verso 10 ele reconhece. Então disse eu, isto é enfermidade minha. Mudou-se a destra do Altíssimo. Agora já começa, olha aí. Recordo os feitos do Senhor, pois me lembro das tuas maravilhas da antiguidade. Considero também nas tuas obras todas e cogito dos teus prodígios. O teu caminho, ó Deus, é de santidade. Que Deus é tão grande como o nosso Deus? Não parece outro salmo isso aqui? Parece outro salmo, mas é o mesmo. É o mesmo. É o mesmo salmo de um homem que estava com as suas emoções abaladas, porque havia na sua mente um armagedom. Mas a fé, eu creio, eu creio, eu creio, é tudo. Eu creio contra as emoções, eu creio contra sofismas. E então esse homem disse, então vi eu, olha aí, é enfermidade minha. Então vi eu que isso é enfermidade minha.
Amados, é como eu disse no exórdio da mensagem. Às vezes, por uma questão de enfermidade emocional, uma personalidade defeituosa, muitos pensamentos sobem à mente da pessoa. E digo, Satanás tira proveito disso sim. Exatamente para querer com que o crente se sinta intranquilo, prejudique a sua vida cristã. Agora note, Asaf então reconhece que não, era enfermidade minha. E Jó? Aquela mente negativista, aquela mente depressiva, aquele tempo que a amizade dele estava na minha casa, aquele tempo que ele me ouvia, por que, Jó? Não ouve mais? Acabou a amizade de Deus com você? Ah, não, era emoção de Jó, enfermidade, era um armagedom que se travou na mente do servo de Deus. Veja o 42, pule lá, vá para Jó capítulo 42, veja a fé vencendo as emoções, veja a fé vencendo os sentimentos, veja lá a fé, as emoções, vencendo as emoções, Jó capítulo 42, veja o verso 1, 2, 5 e 6, Jó 42, Jó capítulo 42, então respondeu Jó ao Senhor, note a diferença do Jó do capítulo 29, então respondeu Jó ao Senhor, bem sei, bem sei é fé, eu creio, quando fala bem sei, é pela fé contra as emoções, bem sei, que tudo pode, e nenhum dos teus planos pode ser frustrado. Agora veja lá o verso 5 e 6, eu te conhecia só de ouvir, mas agora os meus olhos te veem, por isso me abomino e me arrependo no pó e na cinza. Já não temos aqui uma mente negativa, não temos aqui uma mente depressa, já temos um homem sim, de coração quebrantado. Eu te conhecia só de ouvir, mas agora os meus olhos te veem, a vitória da fé contra as emoções. E eu falei também dos filhos de Coré, veja lá o Salmo 88, Salmo 88, verso 1, apenas o verso 1, o Salmo 88, verso 1, ó Senhor, Deus da minha salvação, só isso basta, ó Senhor, Deus da minha salvação, é fé, pela fé Ele é o Deus da minha salvação, contra as emoções. E os irmãos viram a vida de Gideão, eu teria que discorrer muito sobre a vida de Gideão, aquela, mas eu Senhor, como é que eu sou homem valente, que história é essa? E com 300, com 300, Gideão libertou Israel, Deus o fez conhecer, não é por emoções Gideão, não se mede fé por emoções, crê. E Deus sabia que no coração de Gideão havia algo que Deus podia contar para fazer aquele grande livramento. Então Gideão foi, vocês conhecem a história de Gideão, com 300 homens livrou Israel da mão dos midianitas. Então amados, em primeiro lugar nós precisamos saber que homens de Deus também sofreram armagedom na mente, nós precisamos saber que podemos transformar estes armagedons num consolo. Porque quando esses pensamentos que querem nos acusar espiritualmente nos incomodam, significa que nós somos salvos, amamos a Deus a ponto de nem querer admitir tais pensamentos na nossa cabeça. E finalmente, em último lugar, como posso conservar, ficar em paz? Como posso conservar a minha paz? Terceiro, saber que Deus, guarde isso aqui, preste bem atenção nisso, saber que Deus nos aceitou como somos e nos ama pelo que Ele é. Deus nos aceitou como nós somos e nos ama pelo que Ele é. Que coisa tremenda isso, que coisa tremenda. Quer dizer, nós fomos aceitos pelo como somos e Deus nos ama pelo que Ele é. Abra lá em Romanos capítulo 15, verso 7. Romanos 15, verso 7.
Portanto, acolhei-vos uns aos outros, como também Cristo nos acolheu para a glória de Deus. Então fomos acolhidos. Cristo nos recebeu para a glória de Deus e nos recebeu como nós somos. A Bíblia diz: vinde a mim, todos que estás cansado e oprimido, vinde como está, e eu vos aliviarei. Não houve nenhuma condição, não. A única coisa, a mensagem da graça é essa: arrependei-vos e convertei-vos. Então nós somos recebidos com nossos defeitos de personalidade, somos recebidos com as nossas limitações. Jesus nos aceitou como nós somos e nos ama pelo que Ele é. Irmãos, dentro desse ponto, os irmãos sabem como é que Deus nos vê? Como é que Deus vê cada irmão aqui presente? Como é que Deus vê cada irmão aqui? Como é que Deus o vê? Como é que Deus me vê? Como é que Ele vê cada irmão aqui? Primeiro lugar, será que Deus nos vê através do nosso desempenho? Será que Deus nos vê através daquilo que nós fazemos? O nosso desempenho? Não. Deus não nos vê através do nosso desempenho. Será que Deus nos vê? Ah, meus irmãos. Será que Deus nos vê através das nossas emoções? Ai de nós! Será que Ele nos vê através das nossas emoções? Não! Notem, quero deixar bem claro, que os armagedões se formam oriundo das emoções. E se Deus fosse nos ver através das nossas emoções, ai de nós! Ai de nós! Viram a emoção de Gideão? Eu? Não! Moisés já foi logo dizendo: ah, eu sou gago, pesado de língua, não dão para isso não. Amós disse: eu sou boiadeiro, não sou profeta nem filho de profeta. Jeremias disse: ai de mim, porque eu sou uma criança, eu não sei nem falar. Cada um foi baseado nas suas emoções, dando uma desculpa. Mas Deus não nos vê através de emoções. Como é que Deus nos vê então? Ah, irmãos, isso é que é lindo. Deus nos vê através da expiação, através da justificação. Ontem, no gabinete, eu parei para pensar um pouco, estudar um pouco sobre justificação. Ah, que coisa linda, que coisa linda. Oh, meus queridos, se nós nos apropriássemos mesmo, se nós nos conscientizássemos do verdadeiro, da verdadeira grandeza que é a expiação, a justificação, irmãos, nós teríamos, acho que, uma vida muito mais grata a Deus. Sabem o que é justificar? Sabe por como Deus nos vê? É através da justificação. Não é através de desempenho, não. Não é através de emoções, não. É através da justificação. E, pastor, o que é justificação? A Bíblia diz que o sangue de Jesus Cristo nos purifica de todo pecado. Deus nos justifica através do sangue do Filho. Então, o que é justificação? Irmãos, guardem isso. Justificação é tornar inocente. Que coisa linda. Entendam bem, foi preciso um inocente que nunca conheceu pecado, não conheceu pecado algum, pegasse uma cruz e se transformasse no maldito lá no alto do Calvário, para que Deus olhasse para nós e não víssemos mais em nós culpados, mas olhasse para nós e visse em cada um de nós inocentes, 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 inocentes. O sangue de Jesus me inocenta diante da perfeição de Deus. Então, quando chegar o dia de me apresentar diante de Deus e do trono da sua santidade, Ele vai olhar para mim com aquele olhar santo, puro, de quem nunca conheceu o pecado. Mas quando Ele olhar para mim, lá está o Seu Filho na frente. E então Ele me vê perfeito, inocente, inocentado. Paulo fala que nós teremos que comparecer diante do tribunal de Cristo.
Vamos? O ímpio para a condenação e os crentes para receberem o galardão. Os crentes para receberem a recompensa. Porque, irmãos, é isso que é a justificação, entendam bem isso. Eu já tive a experiência de uma vez enfrentar um juiz, há muitos anos atropelei um, tinha que ser um nordestino lá em Santos, atropelei um nordestino e, quer dizer, ele atropelou a minha Kombi. A minha Kombi foi atropelada por um nordestino. Então nós, como crentes, demos toda a assistência a ele, não faltou nada. Todas as testemunhas que viram, o senhor não teve culpa, isso aí foi uma tentativa de suicídio. Aí, tudo documentado. Aí começamos a dar assistência, íamos no hospital, o homem ficou 6 meses internado, foi um negócio grave. 6 meses internado. Aí começamos, minha mãe sempre levava as coisas para ele, nós mandávamos tudo que ele tinha necessidade, nós estávamos lá, demos toda a assistência. Mas meu pai, meu saudoso pai, chegou um dia no quarto e perguntou para ele: Antônio, meu filho foi culpado ou você foi o culpado? Fale a verdade, pode falar. Aí ele disse: não, seu infante, seu filho não teve culpa nenhuma, a culpa foi minha. Eu é que entrei correndo na rua, passei por trás do ônibus, ele vinha do outro lado e me pegou. Ele não teve culpa nenhuma, não. Eu fui o culpado, seu infante. Foi mesmo, Antônio? Você reconhece isso? Ah, reconheço. Aí meu pai disse: você então pode fazer um documento de que meu filho foi inocente? Ah, faço. O senhor pode fazer que eu assino. Aí meu pai mandou que alguém batesse o documento, bateram o documento, e ele leu e assinou: não, estou de acordo, sim. Assinou. E meu pai guardou o documento. Ele recebeu alta do hospital, saiu, foi tratar da vida dele. E eu tratando da minha. Quando menos esperamos, vi uma intimação pelo correio: comparecer no dia tal diante do juiz por não ter dado ajuda à vítima, uma coisa assim. Ah, aquilo foi tão chato. Mas eu sei que chegou o dia. Lá estava eu e meu pai, e estava o Antônio e os amigos dele. Ele nem olhava para a nossa cara, ficou tudo envergonhado. Aí mesmo assim cumprimentamos: tudo bem, Antônio? É. Aí chegou a nossa vez, mas nós estávamos tranquilos, porque tínhamos um documento no bolso. Meu pai levou o documento que ele assinou, que eu era inocente. Então, eu e meu pai estávamos ali do lado de fora da sala de audiência, tranquilos. Conversávamos, esperando só o juiz nos chamar, mas tranquilos mesmo, porque tínhamos um documento. Eu tinha certeza que eu não ia ser condenado. Eu tinha um documento da vítima dizendo que eu era o inocente. Quem me acusava agora já tinha dito antes que eu era o inocente e assinou. Entramos na sala de audiência, na sala bonita, estava o juiz, meio carrancudo. Tinha um guarda do lado dele, sentei eu e meu pai do lado de cá, a vítima do lado de cá. Aí o juiz chegou: seu José Infante Júnior. Sou eu. Seu José, o senhor atropela o seu Antônio, o senhor não dá assistência ao seu Antônio, o seu Antônio ficou internado, o senhor não foi nem visitar seu Antônio, o senhor não cuidou do seu Antônio, e como é que se explica isso, seu José? Onde está a responsabilidade de um motorista assim mesmo? E eu já comecei a regalar o olho e olhei para o homem assim, mas tá, do papel não ia. Então não está a responsabilidade, nós temos que prestar socorro às vítimas. O que que o senhor tem a declarar? Ah, meu pai disse: meritíssimo, posso falar, eu sou o pai dele. Pois não, nós temos esse papel aqui que pode significar alguma coisa. Meu pai entregou o papel para o juiz. Aí o juiz: ah, meus irmãos, quando o juiz leu aquela declaração, eu fiquei com pena do nordestino. Mas começou a falar tanto palavrão para quem é nordestino: saia daqui! Aí foi, abriu o verbo. Ainda disse: mas quando o nordestino chegou perto da porta, ele disse: olha aqui,
tu fica ainda contente porque foi um crente que te atropelou. Porque se sou eu, não passa na frente do meu carro não, viu? Então saí de lá, porque eu tinha um documento que me isentava. Irmãos, o que eu quero dizer é isso: nós vamos para o tribunal de Cristo, nós vamos entrar diante do tribunal de Cristo, mas nós já vamos inocentes. Sabem por quê? Porque o nosso advogado pagou o preço. Temos um advogado, Jesus Cristo, homem, o justo. O seu sangue me inocenta, o seu sangue inocentou os irmãos. Então é por isso, amados, não é pensamento ruim, não é sofisma, não é pensamento querendo agredir a minha fé, não é pensamento querendo me jogar contra Deus, não é pensamento querendo me jogar contra a minha igreja, não é pensamento querendo dizer que eu estou perdido, não! Isso não vai me separar do amor de Cristo, porque eu já estou inocente! O sangue dele me inocentou. Então, quando chegar diante do tribunal, eu já sei qual é a sentença. Absolvido. Absolvido pelo sangue do varão perfeito, o cordeiro que se fez pecado para que eu pudesse me tornar inocente diante da santidade de Deus. Então, amados, com pensamento negativo, atravessando os túneis da vida, pensamentos ruins na cabeça, os túneis da vida, mesmo sendo imperfeitos como nós somos, Deus disse, e Ele não pode mentir, e a Bíblia diz que Deus não é homem para mentir, Deus disse, com amor eterno eu te amei, e com infinita misericórdia eu te atraí. Amor eterno, eterno. Então eu posso estar atravessando um vale sombrio, um vale escuro, Ele está comigo. Eu posso estar tendo pensamentos negativos na minha mente, um Armagedom se formou na minha mente, mas Deus está comigo, Ele me ama, nunca vai deixar de me amar, porque está escrito. E além do mais, seja qual for o Armagedom, eu sou inocente diante daquele que me tornou inocente pelo sangue do seu filho. Então, quando eu entrar no tribunal, eu já estou aqui, isso aqui é antessala. Nós estamos na sala, estamos esperando. Nossa jornada prossegue, nossa vida prossegue. Vai chegar o dia de entrar na sala do grande rei, mas inocentes. Inocentes. Porque o sangue do Cordeiro nos inocentou. Mesmo tendo túneis na vida, mesmo tendo pensamentos negativos, com todas essas coisas, Ele nos ama pelo que Ele é. Ele nos ama pelo que Ele é. E terminando esse ponto, irmãos, meus amados, abra lá em Hebreus 12, 2, Hebreus 12, 2, Hebreus 12, 2, irmãos, nós já sabemos que Deus nos ama, amor eterno te amei, nós sabemos que o sangue de Jesus Cristo nos purificou de todo o pecado. Nós sabemos que Deus disse, dos teus pecados eu não me lembro mais, tudo apagado. Então, se sabemos disso, somos amados por eles, nós precisamos é aprender a desconsiderar estas afrontas, desconsiderar estas afrontas que Satanás quer usar na nossa mente. Veja lá em Hebreus 12, 2. Olhando firmemente para o autor e consumador da fé, Jesus, o qual, em troca da alegria que lhe estava proposta, suportou a cruz, não fazendo caso da ignomínia, ou seja, desprezando a afronta, desprezou tudo. Então é para Ele que nós olhamos e aprendemos com Ele a desprezar ignomínia, a desprezar afronta, a desprezar pensamento negativo, a desprezar sofismas. Aprendendo com Jesus Cristo. E quando o Armagedom surgir na mente de cada um de nós, nós vamos lidar com os Armagedons, assim como Jesus lidou com Satanás lá no monte da tentação. Como
foi que Jesus lidou com Satanás? Notem bem, lá em Lucas capítulo 4, versos 4, 8 e 12, Satanás diz: ah, se tu és, se prostrado, se disseres estas pedras, tudo se. Ah, e quanta gente, já disse isso no início e quero terminar dizendo isso, quantas vezes nós sofremos por causa do se e será, será e se. E se eu não for? E se eu for? Será que? Será que? Como lidar com isso? Irmãos, é exatamente fazer o que Jesus Cristo fez. Ele lidou, ele venceu o diabo, foi usando a palavra. Foi com a palavra: sai, Satanás, porque está escrito. Então, quando vier sofisma na sua mente, lembre-se do que está escrito aqui. Quando vier aquele sofisma na sua cabeça, querendo que estabelecer um Armagedom na sua mente, lembre-se do que está escrito na palavra. Jesus disse: sai, Satanás, porque está escrito. Sai, Satanás, porque está escrito. Sai, Satanás, porque está escrito. Fica com a palavra e veja a bênção. A bênção. São tantos versos, mas se eu fosse ficar citando versos, mas o Salmo 119, abra no Salmo 119, olha que coisa linda isso aqui. Salmo 119, o verso 143. Salmo 119, verso 143. Eu tenho isso aqui grifado na minha Bíblia. Isso está grifado aqui. Sobre mim, vieram tribulação e angústia. Vieram? Quem é que gosta de tribulação? Quem é que gosta de angústia? Mas o salmista está dizendo: sobre mim vieram tribulação e angústia. Agora veja como. Como foi que ele venceu? Sofismas. Como foi que ele venceu tribulação? Como foi que ele venceu angústia? Pensamentos ruins? Tudo. Está aqui como ele venceu. Tribulação e angústia vieram sobre mim. Agora veja. Todavia, a tua palavra é o meu prazer. Todavia, a tua palavra é o meu prazer. Pela fé, contra as emoções. Está escrito. É o que está escrito. É fé. Cuidado com as emoções. Tribulação, sim, tive. Angústias vieram sobre mim. Sofisma, muitos. Mas a tua palavra é o meu prazer. Salmo 119, 143. Concluo, termino. Sim, amados. Entendendo que homens de Deus sofreram os mesmos. Entendendo que nós podemos transformar esses pensamentos num consolo, e sabendo que Deus nos aceitou como somos e nos ama pelo que Ele é, sim, nós temos paz, mesmo que estejamos sendo atacados por sofismas. Sofisma é algo que, se o crente não tiver discernimento, pode padecer muito. Sofisma é um argumento falso que parece verdade. É um argumento falso, é uma falácia, mas parece verdade. Então vem na mente coisas que são falsas, mas parece verdade. Parece que nós estamos vivendo aquilo. Como uma irmã me disse: pastor, eu abri a gaveta, fui pegar os talheres, de repente eu vi um garfo. E me veio aquilo na cabeça: e se eu me descontrolar e pegar esse garfo e investir contra um querido meu? Aí eu falei para ela: a irmã tem coragem de fazer isso? Não, pastor, não posso nem pensar nisso. É esse o problema. É exatamente isso. Não pode nem pensar nisso. Sofismas. Então nós sofremos às vezes por algo que parece uma verdade, mas é mentira. E Satanás quer exatamente se utilizar de tais sofismas para querer prejudicar a vida espiritual do crente, anular o crente, para que ele perca os trabalhos da igreja, anular o crente quanto à leitura da palavra, anular o crente quanto à oração. É o que ele quer fazer. E agora, terminando da maneira como comecei, sabendo que pouco tempo lhe resta, que o Armagedom, onde Jesus Cristo vem e vai derrotar o anticristo com o sopro da sua boca, então Satanás resolveu criar vários Armagedons, para ver se pelo menos anula os crentes. Então cuidado, meu irmão, saiba que ninguém pode tirar a paz que está no seu coração. Sim,
mesmo atacados por sofismas, nós cremos contra todas as emoções. Sabem por quê? Porque Jesus é a nossa paz. Jesus Cristo é a nossa paz. Efésios 2,14. Basta crer. Então, quando vem aquele Armagedom, Ele é a nossa paz. E o resto, aprender com Ele a desprezar sofismas, afrontas, pensamentos negativos. Crer contra todas as emoções. Que Deus nos abençoe. Amém. Meus amados, vamos cantar o hino 322. E assim estaremos encerrando o trabalho desta manhã. 322. Vamos nos colocar em pé. 322. Amém. Nós vamos encerrar com uma oração, mas antes queremos convidar os nossos amigos, visitantes, para estarem conosco à noite. Nós teremos a pregação da Palavra de Deus, o fim do terrorismo. O terror chega ao fim. Venha ouvir esta mensagem, traga amigos seus, os irmãos, convidem para que...